Nós agora estamos indo na casa da dona Zefa. Como sempre, a gente vem aqui e procura passar uns minutos lá com ela. Apesar de estar um pouco tarde, vai dar pra gente ficar um tempo lá, conversar com ela um pouquinho, matar saudade. Pra variar, eu vou ter que falar que tá muito quente. De novo, outra vez, novamente, 30 e poucos graus. Não sei se tá nos 38, mas tá por aí, gente. Tá bem quente. Tem que dar um jeito nisso aqui porque o dedo fica aparecendo na frente. Peça que eu comprei aqui pra colocar é bom pra ver assim, né, Malena? Andando, mas é pra filmar, fica esquisito. Fazer igual lá no Pernambuco. Subir lá na escadinha, né? É, só ir lá. Pera, nossa Toyota, quando o pessoal der, quando tá muito lotada, vai lotando aqui dentro. E na Toyota vai alguém. E vai lá na escadinha. É. E aí, Luciana, andamos naquela pedradinha assim, com o carro atrás. Se for assim aqui na escada, virou. Dá um bate, aí tá pra trás. Tá gravando, né? Mais o céu do que a terra, né? Deu no primeiro? Não. Esse pé de manga já não tem mais manga, bem, ó. Então. Tem sim. Tem, né? Pro lado de cá, gente. Olha que me enganei. Me se enganei. Olha quantos pés de urucum, ó. Então. É, que nem capa. É, o pessoal não consegue pegar tudo. Quem tem não dá valor. É sempre assim, né? Você vai lá pra cidade grande, o quilo de ser é um absurdo. Então, e aqui fica perdendo. Chegando na chácara da dona Zefa, passamos as horas aqui com essa família abençoada. Olha, é época de jambolão, bem, olha quanto é no chão, ó. Eu vou, vocês descem que eu vou guardar o carro pra não manchar, que esse jambolão mancha. Vai acordar a mulher. É, ela. Ela tá dormindo, viu? Então deixa aí. Chegamos aqui na casa da dona Zefa, nossa querida amiga, que vocês já conhecem e que muitos gostam. E vou ali pra... dar um abraço nela. Desejar que tudo corra bem para ela, para todos nós, que Deus tenha nos abençoado. Que coisa, hein? Olha lá, esse cachorrinho aqui. Mais um negócio. Oh!
O que foi, hein? Dona Zefa tá ali. Deixa eu deitar em cima. Ela dropa assim, ó. Queima, dói. Agora essa semana Essa não. Que aconteceu aí? Que aconteceu nas orelhas? Doida, hein, o que aconteceu com a sua orelha? Eu não sei, eu acho que foi. Sei não, diz o doutor que acha que foi da máscara, mas eu não sei se foi não. Esquisito, faz né? Faz tanto tempo nós paramos de usar máscara? Sim, o doutor daqui falou que foi. E só não estava assim? Vai, senta ali, como? Põe ele para sentar aí. Como quer sentar não? Quer sentar, como? Senta lá. Que nem jacaré. Senta lá. Senta lá. Aí, nós chegamos aqui, Dona Zefa tá com um lugarzinho tão gostoso como o senhor. Olha que sombra. Olha que sombra que essa mulher tem aqui, ó. Ó. Cigarra. E mais jaca. E mais banana. E minha voz tá estranha. Olha que lugar, gente. Dá uma olhada, pessoal. Não tem dinheiro que pague. Ó, coisa boa. A gente vem aqui na casa dessa mulher, não quer ir embora. Quer ficar alongada aqui uns par de tempo. Olha lá, ó. Graças a Deus por essa benção. Olha só, gente, as galhas do jambolão carregadas de frutos. Aí o meu cunhado veio aqui com a varinha. E ó. Acabou de cair que ele derrubou, ó. Ó, chegou até a achatar no chão, ó. Só que agora pegou a areia e já vai ficar complicado. Deixa eu ver se eu pego uma outra aqui que não tenha tanta areia pra me chupar essa daqui. Essa aqui já tá. É assim que faz, ó. Tira a areia desse jeito aí, ó. E boca. Vai lembrar daquele negócio lá, doce, doce, doce como mel. Ó. Ele acabou de derrubar com essa vara aqui, ó. E eu vou seguir o espaço dele, só que eu vou derrubar ali, ó. Pra cair naquela grama lá. Vamos ver se eu consigo. Ó, caindo bastante, ó. Olha, aqui dá. Aqui dá porque cai na grama. Aí fica mais fácil de chupar. Tá vendo aqui, ó? Vou dar um exemplo aqui, ó. Ó, tá vendo? Limpinho, ó. Tá um mer mesmo. Mais uma aqui, ó. Seu Reginaldo, que já é tempo. Deve ser tempo aí também, né? Creio que sim. Mas tá doce, viu, gente? Muito bom. Isso aqui é bom pra poder fazer suco. O suco dela, na minha opinião, é uma delícia. Tá chegando visita aí. Não sei que tá chegando, mas é visita. A neta dela chegando ali. Fazia tempo que eu não via essa menina. E eles conversando ali, ó. Olha, o resultado de morar na roça é isso aqui, ó. Um cacho tá verde. Esse do meio tá de desânimo e o outro já tá amarelo. Amiga minha, faz tempo que eu não vejo ela. Tudo bem? Deixa eu dar um abraço nela aqui.
Eu vou ali com a minha cunhada ver o porquinho que eles estão engordando aqui, ó. Tem alguns porquinhos e um é dela. Onde tá, bem? Quero mostrar a porta aqui, ó. Olha que belezinha. 10, mamãe. Coisa mais linda. Opa. Ei, mamãe, agora eu queria gravar você amamentando os molequinhos. Você não faz isso? Ela veio apresentar. Hein? É? Você quer conversar com a gente? É? Bom dia, boa tarde. Veio dar boa tarde, foi? Deixou os molequinhos tudo ali querendo mamar? Hã? Bonitinho, né? São bonitinhos. Um já escapou aqui, ó. Dois. Olha lá. Aí, ó. Tem dois, ó. Deixa eu pegar uma aqui pra vocês verem. Aí, ó. Olha que bonitinho. Ó, oh, ela conhece, ela sabe, olha lá. Que mãe, que mãe, que mãe abençoada, hein? Hã? Ela conhece o barulho. Pegou, só peguei nela. Você viu? Você viu? Fiquei com medo de me morder. Que coisa! Ô, mãe, tá de parabéns, viu? Você assustou eu e Madalena. É? Você assustou nós. Que mãe que você. Tem mais aqui, ó. Tá passando lá, ó lá. Tá entrando aí dentro, ó. Tá entrando lá dentro. Vai lá, vai. Que mãe mais abençoada. Olha lá, olha a turminha lá, ó. Eu peguei só nenhum, só peguei nele, hein. Bom, deixa eu ver lá onde é que tá da coisa. Cadê, Madalena? Esse aqui é da Sandra? Esse aqui é da Sandra. Olha lá, ó. Bonita, hein. E esse, quem que é esse aqui? Hã? Ah, deles aqui, dona Zefa? Tem mais um ali. Aquele macho tá aí, velho? Não, né? Ah, o macho tá aqui, ó. Parece um boi. Passei por ele, ó. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Olha, esse bicho tem que ter um metro. Ah, não sei não, sei que ele é pesado. Tem mais de um metro, ele tem? Mais de... Não, mais de um metro ele tem, lógico que tem. Olha o tamanho disso. Mais de um metro ele tem. Grande, hein? Acho que ele tem quase 2 metros. Sim, acho que... Olha o tamanho disso. Parece um boi, gente. Vai. Esse aqui é mais sociável. É, esse aqui é mais sociável. Só que eu não vou carinhar ele não, porque o porco é um animal que você não pode confiar. O que mais, ó? Ó. Mas agora admirei foi da mãe, viu? Essa aqui me surpreendeu. Foi bom eu ter feito isso pra me aprender. Tem mais, tem... Eles estão aqui, ó. Mas não dá pra poder passar a mão, que eles não deixam. Olha lá, olha lá. Ó, ó. Eles não podem gritar, porque se gritar ela fica com fome. Verdade mesmo. Vamos lá com ele? Vamos. Pegar umas minhocas ali para poder pescar. Sempre tem um que é mais sociável, né? Esse aqui é o mais sociável de todos eles. Porque os outros não deixam fazer carinho, não. Esse aqui deixou. Ô, mãe. Você tá nervosa, mãe. Você tá nervosa. Eu não vou machucar teus filhotinhos. Não vou. Vou, não. Pode ficar tranquila. Viu? Ó, eles estão aqui, ó. Vem cá. Estão aqui, mas eu não vou machucar eles. Não, não vou machucar. Não vou machucar. É, você ficou chateada porque eu toquei nele, não foi?
Eu só peguei pra segurar um pouquinho. Hein? Viu? Viu, mamãe? Ó, aqui, ó. Ei. Aqui, vem cá, vem. É, só pra falar pra você que eu não tenho nada contra você não, menina. Você ficou bravo porque eu machuquei, que eu carinhei ele, foi? Só peguei um pouquinho, só. É. Ele vai vivendo, morrendo, aprendendo. Como é que é? Vivendo, aprendendo, morrendo sem saber nada mesmo, viu? Perigoso. Eu me assustei dessa vez. Botei o carro na sombra, deixei ele aberto para entrar um ar fresco lá dentro. E ali tá a Madalena. Deixa eu ver que fruta que é essa aqui. Não estou entendendo essa fruta aqui não. Que fruta será que é esse? Deixa eu ver melhor aqui. Isso aqui é um pé de manga, portanto não pode ser. Será que é desse pé de árvore aqui? Não estou sentindo cheiro de nada. Aqui é outro pé de jambolão. Fruto duro. Estranho. Olha essa manga aqui, eu vou chupar. Madalena já pegou uma. Ah, essa não dá. Tá com... Não dá porque tem mais, né? Senão dava sim. Ah, aqui caiu uma bem aqui, ó. Ó. Essa... É, tá manchada, mas essa aqui eu vou chupar. Até quanto a bota. Olha. É bota, é bota, é bota, é bota, é bota. Mais bota, mais bota. Olha só, mais bota. Essa eu vou chupar, bem. Chupar a manga que eu peguei ali. Manga? É. Qual você pegou? Ali. Caiu bem em cima do uma grade ali. Puxa, que ser. Como que vai? Olha a minha boca já. Nem criança. Ah, que judiação, ó. Tá bonita por fora, mas cheia de... Ó. Essa não presta, tá vendo? Né? Cheia de bichinho. Uma pena, né? O pedacinho que eu provei aqui, que tava bom aqui, é uma delícia, gente. Você engoliu algum bichinho? Não sei. Ah, você não sabe se engoliu algum bichinho, não? Olha só. Tampa de caixa d'água. Dá pra fazer uma maceira boa no chão. Deixa eu procurar outra manga pra mim aqui. Ah, achei mais uma. Essa tá boa. Essa caiu agora. Essa aqui tá bonita, mas tá no sol. Normalmente ela esquenta. Deixa eu ver se caiu agora. Essa não caiu agora não. Vocês sabem quando caiu na hora, gente? Vou mostrar pra vocês. Aqui tá brilhando, tá vendo? Ó. E aqui não, ó. Quando ela tá desse jeito, é que ela não caiu agora. Faz tempo que ela caiu. Dá pra chupar, não tem problema nenhum. Mas quando ela caiu agora, ó, tá brilhando, ó. Aí dá pra chupar agora. Entendeu? Olha que lugar mais gracioso. E o pé de maracujá vai embora no varal, ó. As gavinhas vão agarrando ali e vai embora. Deixa eu lavar essa aqui que eu vou chupar. Agora é época de manga, tem que aproveitar mesmo. Oi, gente, pintainho aqui sozinho. Cadê a família? Cadê mamãe, papai, vovó? Ah, tá com o irmãozinho ali? Ah, gente, tá com probleminha no bico. É chamada doença do gogo que a gente fala, é isso? Olha lá, ó. Normalmente não escapa não, viu? É muito difícil. E quando o gavião pega, não tem nem como correr também. Da Madalena. Onde você vai, pobre andante? Hein? Peregrinando pela vida. Pela vida? Em busca do lar. É. Em busca do lar celestial. Tá certinho. Peregrinando pelo mundo. Peregrinando. Pelas montanhas, em todos os vales.
Oi, gente. Onde tu vai, minha veinha? Tem coisa pra me poder pegar lá, bem? Tem um montão de coisa. Tem um montão de coisa? Vou ver o que a Madalena reservou pra me poder pegar. É, e tem mesmo. Vou ter que pegar minha bota. Olha o que ela deixou pra me poder pegar, ó. Anzóis, vara, facão. E a minha bota tá ali dentro. Gente, eu tava observando uma coisa aqui. Me lembrei lá do seu João, da dona Nelly. Aqui, ó. Ó. Olha só, gente, que bênção. Que docinho. Tamarindo. Fizemos um suco tamarindo esse dia divino, ó. Lá em Pernambuco, não tem nada não. Paguei caro por um quilo, viu? Bom, pessoal, agora aí, a madeira já tá até armada aqui, ó. Perigosa espadachinha. Eu vou pegar agora essa caixa aqui, ó. O tamanhozinho da caixa. Eu não vou pegar. Nem tomar camisa, porque ela vem ficar na sombra. Mas vamos lá agora. Pra gente poder. Vamos lá, tá, Zé? Ver se a gente pega um peixinho ali na lagoa. Gente, tem tanta manga raída no chão, os mosquitos estão fazendo a festa. Estão mesmo. Um enxame de abelha. Mas é um enxame de mosca. Enxame de abelha, enxame de mosca? É, pode, eu é, acho. Ou é um kit? Eu acho que pode ser um enxame de mosca também. De sobrevivência? Um kit de mosca. Um kit de sobrevivência? Hã? É um kit de sobrevivência? Olha a caixa que eu trouxe, ó. Olha a caixa ali, ó. Vou mostrar pra vocês agora o lugar que eu estou. Eu peguei um baldinho, agora eu peguei um baldinho. Baldinho? É. Onde tá o baldinho, bem? Tá. Vou lá pegar o balde errado. Eita, Madalena. De novo? Tá ruimzinho aqui. Ó, enquanto eu vou lá, você monta... É essa aqui, ó. Tô procurando. E eu tô limpando meu dedo na frente da câmera. Meio mal educado, né? É feio, né? Ai, que pegadinha. Vamos ler. Ver ali agora o que nós vamos fazer. Olha que represinha mais gostosa. Que nós vamos... passar um tempo aqui pescando. Oxi, ô Sandra, aquele ali não é um fio elétrico? Não pode ser, né? Ele colocou o fio elétrico aqui por causa das lontras, não, né? Ah, mas é, não pode ser por causa de. Mas caramba, isso aí dentro da água não dá curto não na bomba? Ah, vai saber, é uma coisa que eu não entendo direito. Ali eu tô vendo os fios ali, ó. Tô estranhando, porque... sei lá. Ele deve ter uma bomba sapo, né? Mas se entrar uma água naquele... deixa quieto. Que lugar agradabilíssimo, viu? Meu Deus do céu. Gente, eu tô debaixo de um pé de seriguela. Os galhos ali estão carregados de seriguela. Seriguela, aqui no alto também tem bastante. Ó, que coisa mais abençoada. Tem um pé de jambolão também ali. Lá tá o pessoal já se preparando para pescar, casalzinho. E eu também vou preparar. Eu trouxe uma vara made in China,
que eu comprei para a Madalena e para mim. Hoje eu vou inaugurar lá ela. Elas, né? Vou inaugurar as duas hoje. Vamos ver se vai valer alguma coisa. Tomara que sim. Vou deixar aqui que eu vou ali e já volto. Eu vim aqui mostrar para vocês esse pé de jaca. Eu passei por ele agorinha. Não gravei porque estava carregando aquela caixa. Aí, agora eu vim aqui para mostrar. E aqui no chão tem uma. Eu tô para falar que ela tá boa. Tá mesmo. Ó. Tá vendo? Olha lá. Só que se eu abrir, lá dentro tá excelente, mas se eu abrir, vai virar meleca a minha mão. Como eu vou pescar, eu vou deixar quieto, não vou mexer com ela agora não. Só bater o facão aí no meio, que a gente tem uma alimentação muito boa. Eu gosto muito de jaca. Escutem esse barulho, gente. São moscas, ó. Dá para escutar? São moscas se alimentando das mangas aqui, ó. Não é só mosca não, tem abelha também, ó. Tem abelha também. A natureza é uma benção, né? Ela não deixa perder nada. Ó. Se alimentando aqui, ó. Eu só não gosto quando a gente tá fazendo churrasco que esse mosca verde vai se aproximando. Aliás, ninguém gosta, né? Quer ver, ó, fazer um movimento com a mão? Olha isso aqui, ó. A Madalena me chamou ali, eu vou ali conversar com ela. O que foi, bem? Eles chupando a manga. Eles chupam a manga, tinha 80 pintinhos. Aí eles começaram a chupar. Olha, os olhos tudo fechados e cria caroço dos dois lados. Aí pronto, aí cega e fica sem comer. Já morreu, se tiver 30 é muito. Já morreu quase tudo. Ué, mas porque acho que é a nódoa da manga, é, alguma coisa na manga. Aquela água, a gente não chupa aquela água? Sim. Depois aquela gorda da manga é que faz, dá o crio. Eu pensei que fosse uma espécie de gogo. De gogo, mas não é o gogo. Mas não é. Não é o gogo, não. Por isso que eu tô vendo bastante aí andando. Pode prestar atenção. Na época da manga, devia prender os pintinhos. Mas é isso aí, eu já falei. Agora eu só vou chocar agora e agora em janeiro. Deixar terminar, não ficar nenhuma. Entendi. Olha lá como tem uns cachos delas. E perdeu, então, uns 50 já? Uns 50. Disso pra frente. Ai, tem, ali eles dormiam ali no chiqueiro ali, eu tinha ali comecei dois, três. E grandão, quando eles vão se formando, os que dá jeito para tirar aquele corpo da cabeça, tudo mesmo que não dá, morre. Mas a senhora tira com o quê? Nada, não tem como tirar se isso. Gruda mesmo, gruda, vira um caroço. Que coisa, então, eu não sabia. Primeira vez que eu tô vendo. Estranho, né? Estranho. Deixa vocês indo lá. Olha já o tamanho aqui, por lá com esse buto. Olha lá. Daquele tamanho? Daquele tamanho. Eles vão crescendo, eles não reagem. Eles não reagem. Depois, quando mais tarde, eles descem tudo lá para frente. Eu jogo comida para eles lá. Aí eu mostro para vocês aqui. Que judiação, meu Deus. Eu já falei, agora não vou mais chocar nessa época, não. De outubro para cá, até final de dezembro, eu não vou chocar. Aprendeu, né? Aprendi. Mas os anos anteriores não aconteceu isso, não? Aconteceu, mas não era assim, não. Esse ano foi demais. Será que o calor também ajudou, né? O calor foi muito grande. A reportagem... Estava falando esses dias na reportagem que está com 30 anos que deu essa um calor desse. 30 anos. Meu Deus. Foi. É, mais um que a gente vai aprendendo, né, gente? Ah, pois é. Mais um. A minha caixa caiu, ó. Aquela ali? Essa aqui. Ah, agora que eu estou vendo, aquela é a tampa dessa daqui, ó. É. Mas ela caiu de onde? Daqui. Ela não era aqui? O vento, deu um vento. Não reagiu, ela cheia. Eu não lembro onde que ela era, não. É aí. Nesses quatro pés aqui, ó. Meu Deus. Tá com uns... Um mês, mais ou menos. Mas ela tava cheia? Tava cheia.
Mas se não... tivesse alguém de baixo, meu Deus. Olha aí, quebrou tudo aí, ó. Chico tirou a madeira essa marca. A madeira quebrou toda, todos os quatro pés no tronco. Meu pai, apodreceu. Ela arriou pra lá, uma ponta, pegou ali, quebrou tudo. Aqui, ó. Aí o... Porque deu um vento forte pra cá, né? Foi um vento muito forte. Por isso que eu tô vendo aquela tampa lá, agora que eu entendi o porquê tá ali.